Olá, eu sou a Alessandra Almeida, seja bem-vinda ao meu canal. E no vídeo de hoje eu vim ensinar como fazer envelope utilizando a base da We Are Memory Keepers. Se você não tem essa base, no canal tem um vídeo que eu ensino como fazer envelope para qualquer tamanho de cartão. Se você tiver interesse em assistir, eu deixei linkado aqui no card, na descrição do vídeo. E se você estiver assistindo pelo aplicativo do YouTube, também vai estar na tela final. Essa ferramenta é da We Are Memory Keepers, tem várias funções e uma delas é fazer envelopes. Aqui atrás vem essa peça com as medidas. Aqui vem as medidas dos envelopes. É possível se fazer 36 envelopes seguindo essas medidas. Aqui traz os tamanhos do cartão para eu ter a base do tamanho do papel que eu vou escolher. E aqui mostra a linha guia onde eu vou fazer o primeiro vinco. Aqui tem uma base de metal e nessa outra placa tem dois ímãs. Aqui tem essas duas indicações onde eu vou fazer o encaixe. Esse é o meu cartão. O tamanho desse cartão é de 3 polegadas e meia por 5 polegadas, 9 centímetros por 12,7 aproximadamente. As medidas que eu tenho para envelope estão todas em polegadas, mas é só transformar em centímetros caso eu tenha necessidade. Então eu venho aqui, procuro o tamanho do meu cartão. O meu cartão é 3 polegadas e meia por 5 polegadas. Então, eu preciso de um papel de 6 polegadas e 3 quartos por 6 polegadas e 3 quartos. E a medida guia é 2 polegadas e 7 oitavos. A medida guia é essa daqui, 2 polegadas e 7 oitavos. Vou usar a vincadeira que vem na base. Vou ajustar as medidas. Estando as duas margens bem ajustadas, eu venho nesse vinco livre da lateral da placa e faço o primeiro vinco. Viro o papel 90 graus e alinho esse vinco a essa margem aqui. Não vou mais observar as medidas dessa lateral e continuo tendo por base essa medida aqui. Viro novamente 90 graus, alinho o último vinco feito a essa linha aqui, faço o vinco novamente. Viro novamente 90 graus, alinho e concluo o último vinco. Aqui nesse braço extensor tem três furadores. Esse é o furador dos envelopes, vai ser esse que eu vou utilizar. Ele tem duas funções: aqui ele faz o entalhe e aqui ele faz o canto arredondado. Para fazer o entalhe, eu vou ajustar essas margens a essas indicações que tem aqui na base. Repito o processo no cruzamento das linhas. Aqui nesse outro furador, eu vou fazer o arredondamento do envelope. Esse é o resultado final. Agora eu só vou fazer as dobraduras e colar. Eu acho fofinho esse detalhe, mas se você desejar, você pode cortar aqui reto.
E esse é o nosso vídeo de hoje. Muito obrigada a todos que se inscreveram no canal, que curtiram, comentaram, compartilharam. Muito obrigada!